plastic bag, drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? For you, 'cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go. Ah, como eu queria abraçar ele. Um hug. Tá com o meu raguinho da fora. Cheirou? Cheio de habilidade. Cambalhota. Deu cambalhota.
correr pra frente. Não dá nem correr pra frente. Não, tu olha, entra areia no olho. Entra neve no olho. Caraca, mexeu muito. Buraco? Pois é. Vem, vem, vem. Boa. Tô tentando. Aqui, olha pro meu pé. Muita neve! Muita neve! Cadê o meu olho? Bora, chega! Não, vou parar de filmar na casa. Nossa senhora! É muita neve. Para de tacar neve em mim, tá gelado. Vocês podem ter saído no carro do Enzo. Não, tá tudo bem. Entendi. E desde o menino chegou. Ah, deixa eu mostrar a casa que a gente tá, a Vajara, né?
Vale.